Zero acerto. Zero acerto. Vamos mudar esses dois. Zero acerto. Ô, meu querido. Nenhum acerto. Bora. Espera aí, é muitas publicações, né? Esse aqui. Já tá ok. Nem esse daqui. Um acerto. Só um? Eu acho tão bom. Vamos tirar pra. O que é, Juninha? Como? Tem certeza? Tem certeza? A gente tem uma chance. Não. Juninha, tu tem certeza? Tenho. Tu vai se arrepender? Vou nada, vou não. Ganhou! Eu tô aqui me decidindo. Juninha, tá dizendo não. Não, para, não acredito. Eu tenho que me decidir. Eu desapego.